Boa tarde, André. Boa tarde. Estamos aqui hoje para fazer um registro do seu trabalho aqui, do seu empreendimento. Gostaria que você nos apresentasse esse lugar, essa sua dinâmica da plantação de batata. Você que é um homem empreendedor e teve uma visão de empreender na plantação de batata aqui no nosso Seridó, né? Isso. Então, me fale sobre esse seu projeto. Boa tarde a todos. Meu nome é André, conhecido como André da Farmácia, aqui de São Vicente do Seridó. Então, amigo, meu projeto da parte voltada à parte do agro, eu escolhi a cultura de batata, onde eu busquei alguns conhecimentos e hoje estou aqui, sempre produzindo, procurando os melhores para a gente poder trabalhar. Tem uma equipe bastante organizada para poder também sair o resultado. Porque a gente, eu sempre costumo dizer, uma equipe boa, organizada, o trabalho sai bem perfeito. É isso. E a parte da cultura da batata é uma cultura que ela se adequa ao clima da nossa região. Claro que toda produção tem que ter um cuidado especial. Mas a batata é um dos frutos que eu me identifiquei melhor. E gostei, um projeto bastante produtivo e eu estou satisfeito. Algumas pessoas, interessante que algumas pessoas não acreditam quando chega no meu campo, como o senhor mesmo vê. Aqui a gente tem dois poços, poço que a gente perfurou para dar alimentação em termos de água, Trabalha com irrigação. com irrigação. A gente tem um poço, tem um reservatório e daí então a gente abastece todo o nosso campo. Que no momento não está precisando, né? Que a terra está molhada Graças pela a Deus, chuva, que né? Deus é bom e Deus é É fiel e Ele isso. mandou água para a gente. Inclusive aqui é um campo. Mais um campo que está sendo produzido, a gente está plantando com a equipe, para se Deus quiser, com 6 meses, a gente venha colher o nosso fruto. Aqui tá, é o início do processo de um campo. Isso, E aqui é com 6 meses estará pronto. com 6 meses, pronto para colheita. Aqui é o início de um processo. A gente, nos primeiros meses, a gente tem a questão das adubações, porque tem que ajudar, que é os fertilizantes, para poder a colheita sair com a qualidade excelente, dá uma produção boa. Primeiro passo, a gente teve que fazer o arar a terra, né, passar o trator, preparação do, eu chamo a preparação do terreno, né, porque a gente tem que preparar o terreno para depois fazer que é os leirões, e depois fazer a planta, plantar a rama de A batata, rama de como batata, chama. É plantar rama, né? isso. Sempre selecionada, boas qualidades de rama. Você Isso. tem o cuidado de selecionar, de buscar boas sementes. Isso. A gente costuma a selecionar as ramas, uns que tem uns talos com 40 centímetros. Geralmente a gente já pega a rama já com as raízes, que fica mais fácil para a terra conseguir obter um fruto melhor. A rama, ela conta muito, a parte da rama. Há quanto tempo você está nesse ramo, nessa lida com a batata? 6 meses. 6 meses. É, já. Segunda agora, segunda que vem, vai ser a minha primeira. Já tirei um pedaço, vai ser a minha segunda colheita. Sua segunda colheita. Isso, a gente vai colher e pretendo mais para frente ampliar mais o meu projeto. Você é filho de agricultor? Sim. Meu pai é agricultor, Arnaldo, é conhecido dos agricultores aqui de São Vicente, que tem uma safra muito boa na época do feijão. O ramo dele é na parte mais do feijão. Agricultura, A sim. agricultura do feijão. De feijão, de milho, essa De coisa, né? milho, isso. Sim. E aí, André, como é que veio a ideia de plantar batata? O meu sogro, ele já vem, que é Zé Grande, é um cara que já vem no ramo de tomate, é um dos pioneiros aqui na Já ouvi região. falar, já ouvi falar. Já ouviu falar? Zé Grande é um pioneiro. Então, a época eu fui, um momento de lazer, fui para casa da minha cunhada em Buqueirão e a gente começou a conversar e surgiu a ideia. E eu, como empreendedor, eu gosto de empreender. Gosta de empreender. Isso. E pesquisei, passei alguns meses pesquisando e consegui ter um sucesso. E desde já eu agradeço aqui a Rafael, menino lá de Pedro de Sumé, que é um dos que me auxilia de todo o meu projeto, está sempre me Questão auxiliando. técnica. É, isso, a parte técnica é com ele, um excelente profissional. E indico também a qualquer microempreendedor do agro procurar nosso amigo Rafael, lá em Pedro de Sumé, É isso Campina mesmo. Grande. Você tem aqui várias variedades ou só uma? Só uma. A gente só Só uma. está trabalhando com a batata campina, uma batata bastante produtiva. Só que assim, eu pretendo mais no futuro
trabalhar com pimentão, tomate, enfim, o que Deus me der na frente, na cabeça, eu vou tentar. Você vai tentando. Você tem mais irmão ou só tem você? Tenho uma irmã. Ela trabalha não, tenho também duas na, irmãs, na agricultura não, também? Não, é bioquímica ela. Bioquímica. É. E essa propriedade aqui, já era de vocês ou você comprou para este projeto? Não, eu comprei essa propriedade para poder fazer uma área de lazer para mim morar com minha família. Aí daí então, cavei um poço, deu uma água excelente. Água boa. Água boa, deu uma água boa. Fiz uma análise da água e do solo e a gente constatou que a melhor coisa era desistir do meu projeto e montar a plantação de batata. Pode remover o projeto para outro local, né? É. É isso. Futuramente, com o dinheiro daqui eu removo para outro canto. Muito bem. Ô André, assim, mão de obra, você não tem problema com mão de obra? Não. Assim, a mão de obra aqui hoje eu tenho um rapaz que toma de conta desse meu projeto, que é Luiz, um excelente colaborador, né? Que eu gosto de chamar colaborador, que trabalha aqui no meu campo, muito dedicado. Nunca tive dor de cabeça com mão de obra com ele, não. Só tenho a agradecer. Ele cuida pra mim perfeitamente. E eu sempre digo, quando a gente encontra uma pessoa, a gente tem que valorizar a mão de obra e dar valor. Dá valor, é. Em primeiro lugar, dá valor ao ser humano e depois vem a questão do profissionalismo. E aí você consegue obter resultados positivos, né? Com certeza, estou obtendo. Essa galera que está trabalhando aqui toda tem experiência com batata? Tem, inclusive eles já têm experiência na parte de tomate também. É uma equipe bastante organizada. Uhum. Cada um tem seu, essa ali é da parte de colocar as fitas. Cada um tem sua função. É, cada um tem sua função. Eu quero inclusive acompanhar cada um, mostrando um pouquinho da função de cada. Você já tem experiência com tomate, não? Não. Tomate é mais complicado, não? É mais complicado. Batata é mas para o curioso, ele não tem complicação, não. A batata é tão dinâmica que existe até um ditado: como Deus criou batata. Fulano cria os filhos como Deus criou batata. Porque batata é uma cultura fácil de produzir, né? Isso, fácil de produzir. Ela dá em todos. A maioria dos solos ela contém resultado. Contém resultado. Só que tem que, como eu falei anteriormente, tem que ter os cuidados necessários. Ah, adubação, tudo bem certinho. Questão de pragas, tem ataques, não? Tem. A gente está sempre protegido nessa questão de pragas, né? Que a gente usa o pulgão, que é um produto que a gente coloca dentro da água e faz a irrigação. Para evitar o ataque do pulgão. Para evitar o ataque do pulgão. Sim. E animais da natureza, tem algum que ataca? Não. Aqui até agora um que deu trabalho foi um camaleão. Sim. Que ele detonou uns leirões que a gente tinha ali, mas Deus é bom, ele... Sei. Acho que Deus mandou ele dar uma volta aí, depois ele lugar, voltar. Removeu ele. E foi. O Peba, não chegou por aqui ainda não? Não, ainda diz não. Que o Peba gosta de atacar, né? Gosta sim. É isso. Mas o cara vai trabalhando e vai conduzindo, né, o projeto. Isso. E essa questão das pragas, dos animais, o cara vai controlando, né? É. E uma área que eu trabalho com farmácia, mas é uma área que eu me identifico muito. É como se fosse uma terapia. Uhum. Quando eu estou aqui... Você se sente muito mais feliz do que lá. Feliz. Ó, como você o estresse que você adquire lá vai embora, né? Os pássaros cantando, a gente tem o pessoal trabalhador, a gente vai conversando, vai dialogando. Isso é uma terapia excelente. É comunhão com a natureza, né? Isso. Faz bem. Seu poço, é um poço ou são dois? São dois. E a vazão, como é? A vazão, tem um ali que a vazão ela é excelente, é boa, e tem esse aqui, eu vou furar outro. O objetivo de a gente perfurar outro poço é porque aqui são 2,5 hectares. Uhum. A gente vai ter 2 hectares de batata e daí então a gente vai trabalhar com outra cultura que provavelmente seja o pimentão. Para quê? Para que esse projeto aqui eu consiga expandir para outros locais. Porque eu preciso da rama. Uhum. Para abastecer outros campos futuramente. Sei. Em nome de Jesus. Aqui é uma das etapas que a gente tem, que é a preparação do solo para vir a gente plantar as ramas. Esses aqui são os leirões adequados. Uhum.
tem 40 centímetros de altura por 40 centímetros de largura. De largura. É. O ideal são 40 metros, porque sei. Quando você coloca a fita e você começa a fazer o gotejamento, ela vai com mais pressão. Ela consegue observar mais água para ter uma colheita mais adequada. Uhum. Se vocês analisarem bem aqui, aqui já está pronto para vir a parte das ramas. E esse plantio aqui só está com 4 dias. Dificilmente você consegue um plantio com 4 dias com a lavoura já... Já está, como diz na linguagem popular, já está pegando já aí. Já está pegando já, porque isso se chama cuidados. É isso aí. A gente tem a ver com o cuidado, com o manejo. Sim. Aí com uma semana depois, a gente vai fazer a parte de chachá, que é jogar um pouco de terra assim ao lado, para que ela possa ter mais um resultado melhor no crescimento dela. Sei como é. É onde começa todos os processos. Começa por aí. Está começando agora. Uhum. E a água? Como é a água? Eu estou vendo que aqui tem uma torneirinha ali. Isso. Alguma coisa ali. Essa torneira, como se diz aqui, a torneirinha é onde a gente coloca aqui uma mangueira, que o menino está vindo ali atrás instalando. Uhum. E a gente faz a ligação para ela poder colocar água. Sim. Em cada leirão desse aqui. Ô André, o fato de estar chovendo prejudica ou favorece? Ah, favorece bastante. Favorece. Isso. Economiza dinheiro no projeto? Muito. Inclusive, eu estou agora com uma semana sem fazer a utilização da água do meu poço, porque a terra está bastante molhada. E o interessante da batata é o seguinte: existe um mito que as pessoas falavam que a batata precisa de água. Sim, no momento certo também. Sim. Ela tem um momento dela que ela precisa de pouca água, no momento que ela precisa de bastante água. Sim. Aí daí então a gente tem que saber o momento certo. Saber esse manejo também para não ter prejuízo. Não é só plantar e deixar não. A gente tem que seguir os padrões que os agrônomos passam para a gente. Sei como é. Até porque você está trabalhando em escala comercial. Não, isso. Não é uma produção caseira, né? Isso, não é uma produção caseira. Aqui é como se diz, é um agro. É, um é o comércio. Agro, a gente trabalha como se fosse um comércio. É, e agro, eu já observei aí quanto você é ligado nos números. Isso é muito relevante. É. Você tem que saber onde está... Onde está pisando, né? Isso. Você estando sintonizado nos números, você sabe onde está ganhando, onde está perdendo, né? E 6 meses de, como se diz, esperando chegar ao resultado. No caso, essa aqui está quantos dias? Essa aqui está com uma semana só. Mas o resultado para quem está com uma semana está... Já está bem avançado. Bem avançado. Bem positivo. Bem positivo. Você vê que a rama de batata, como se diz, a lavoura, ela já está com resultado... Está fluindo, sim. É. Logo mais ela está fechando aqui já. Me explica aí esse processo que esse rapaz está fazendo ali. Pronto, esse processo aqui é o seguinte, é a preparação, mais uma etapa da preparação do campo, onde ele está passando aqui as fitas. Essas fitas onde é que vai passar a água que vem do poço para poder dar assistência à lavoura. A gente coloca essas fitas, que é a fita de gotejamento, 10x10, que é o espaçamento dela. E daí então, quando a gente liga, ele abastece esse campo aqui. Tem uma bomba lá em cima que joga água. Isso. Na verdade, são 3 bombas. Sim. São uma que é para o reservatório e 2 que é do próprio poço. Entendi. Uhum. Tira debaixo do solo e joga para o reservatório e depois joga para aqui para o campo. E hoje o gotejamento está em alta, né? Em todo tá lugar. Em alta, em todo não existe lugar. Mais aquela história de soltar água à vontade, não, né? Não, não. Gotejamento. Economizando água, né? Economiza água, o solo fica bem aguado. Não encharca o solo, não, né? Não encharca. E quando vai para a parte de encharcar o solo, a gente consegue controlar. Entendi. A gente vai desligando os aparelhos e vai conseguindo. Entendi. E aqui, como você mesmo percebeu, aqui são 2 lados. A gente faz a questão da irrigação do lado A e lado B. Uma mangueira, um cano desse serve para os dois lados? Serve para os dois lados. Que a gente tem que estar sempre com cuidado para quando não ficar fora da fita, com cuidado especial também na questão da fita não ficar em cima da lavoura a água, porque queima a planta. Queima a planta. Inclusive, eu sou tão abençoado por Deus que meu próprio poço, eu comprava um produto chamado sulfato de potássio, sei. De magnésio, que era um produto que eu coloco para fazer irrigação da batata. Aí minha esposa fez o análise da água e a gente identificou que a própria natureza já me dá esse produto já. Já existe ele aqui na terra? Já existe, aí a gente economiza, já vem do solo. Que bacana, rapaz. Sua esposa é o que? Bioquímica, é? Ela é contadora. Contadora. Está terminando farmácia agora. Ah, farmácia, sim. É contadora. Sim, contadora.
Aí no caso ela fica mais na gestão da farmácia e isso, você fica mais na se farmácia, dedica eu mais gosto aqui, né? Dessa parte. Você é um homem sabido, rapaz. Escolhe lá você escolheu algo muito, muito interessante nos dias de hoje, que é a paz do campo. É, a paz no campo, e eu me identifico e gosto. Muito bem. Gosto bastante. Como é teu nome? Jocélio. Jocélio? Uhum. Você já trabalha com isso há muito tempo? Nada, foi uns 7 meses que eu trabalho com o André. Sim, aí já tá dominando bem. Já, tô desenrolando aqui devagarzinho. Essa parte aí é o quê? Essa parte aqui é chamada chula. Chula. Isso aqui. Sim. Que faz o gotejamento do leirão. E tua função aqui é só essa aí? É. Só mexer com essa parte aí da água. De conduzir a água. De conduzir, que precisa, aí a gente vai fazendo. Aí vai também. Vai desenrolando. Muito bem. Existe linha de créditos para esse tipo de trabalho? Na verdade existe, mas eu procurei a forma de fazer por conta recurso próprio. Se mas ganhar existe. É com recurso próprio, se perder é seu, né? Mas a batata ela é uma cultura muito importante, é a possibilidade de você perder. É muito difícil. A cultura de batata é muito difícil, só se for a falta de água e cuidados. Ou quem planta em vazante. Porque chega a chuva e o açude enche, né? A não ser... Entendeu? Você falou uma situação interessante, plantar em vazante. Eu tô com medo, né? Com medo de eventual acontecer uma questão de eu perder um pedaço do meu plantio por porque conta alaga, de água. Lugar que alaga. Porque a batata ela chega a encharcar. É, se for muita água ela... Se for muita água, ela encharca. Por isso que, como eu falei anteriormente, a gente tem que ter cuidado com a questão da água também, a quantidade de água que você... coloca no seu plantio. Sim. Aí a gente segunda-feira vai fazer a colheita já para evitar isso de acontecer. Sim, de perder já antecipar um pouco o setor que está mais isso. Vulnerável. E ela com água ela estraga ligeiro demais, né? Com certeza. É. Tudo tem o seu momento também e a quantidade certa. Aqui é um primeiro passo que a gente também faz em questão do plantio é retirar as ramas. Colher aí, né? Colher as ramas para poder... a semente, né? A semente, para poder cimento. Fazer o plantio. Uhum. São dois passos interessantes. Primeiro começa aqui, na parte da retirada das ramas. Isso. E a segunda parte é onde o pessoal está ali, plantando. É a segunda parte. Segunda parte. Aí depois, no final da tarde... E lembrando que a batata, ela é interessante... Acredito que todas as culturas, mas a batata, o interessante é sempre a gente... fazer a questão da irrigação na parte da tarde, com sol frio. É o melhor horário para irrigar. Isso. Aqui a gente gosta de fazer a questão da irrigação de 6 horas. Ou seja, de amanhã ou seja, à noite. 20 minutos de manhã e 20 minutos à noite. Essa batata há quantos meses, essa aqui? Essa batata aqui, ó, por exemplo, esse leirão. Vocês estão vendo aqui, um leirão riquíssimo. Uhum. Ele já tem batata aí, né? Isso, já tem. Ele é riquíssimo em vitaminas. Vocês analisar bem, ela, ela é uma batata que... Tem uma... como cavar um pouquinho para mostrar ou não está ainda nesse ponto? Tem um equipamento que a gente cava. Ah, é que utiliza, né? Depois você mostra. Que utiliza lá na casa. Aí assim, esse aqui é uma rama, um leirão, como chama, a gente chama. Um leirão riquíssimo. Quando você identifica um leirão assim, é porque esse leirão está saudável. Entendi. Tá verdinho, tá do jeito que a terra boa, apropriada para ele, né? Mas vamos lá, a minha pergunta é o seguinte, o fato de eles estar colhendo rama daí, não prejudica a produção? Prejudica, mas só que assim,
ela já está depois de 5 meses, ela já está perto da colheita. Ah, já, aí não já, vai trazer daqui a pouco, porque os frutos já estão aí. Já estão formados. Já estão, né, formados. Já amadurecendo. Isso, agora no momento que eu começo a tirar os taules, a raiz dela, para levar para outro canto, eu começo a prejudicar sim. Entendi. E outra coisa, deve ter a quantia certa para evitar de prejudicar, né? Tirar o mínimo de cada pé, né? Isso, a gente tira o mínimo de cada pé. A gente só não pode tirar tudo. Sei. Quando você colhe a batata, que as ramas estão maduras, ela presta ainda para a planta? Sim, presta. Ainda presta. Ela só não pode tirar os 4 meses para trás, como se diz. Quando está nova, é. É nova, sei. Não pode. Ainda em fase de formação do fruto. Formação. O ideal. Mas estando madura, não tem problema. Não tem problema. Depois okay. A gente vai passar lá para mostrar um dos setores que tem. Você, em tudo existe as sobras, toda produção existe as sobras. As sobras da batata, você tem o quê? Criação de porco para utilizar elas, não? Não, assim, a sobra da batata, geralmente quando o pessoal vem tirar, a gente dá. Dá, né? Pras pessoas. Porque tem aqueles frutos menor que não tem... Que não tem valor comercial. Isso. E o interessante da batata é o seguinte: se o fruto for menor, depois eu vou explicar. Se o fruto for menor, então ele não tem valor no mercado. É isso. E se ele for grande, também não tem valor no mercado. Tem que ter um padrão. Tem que ter um padrão. Entendi. Pega aqui, amiguinho. Ah, vocês já eram plantadores de batata antes ou aprenderam aqui com o André? Eu sempre plantava sem ser de irrigação. Sem ser, era outra modalidade? Era, beira de açude. Beira de açude. A batata é a mesma, é? A do açude, a que planta em vazante, a que planta aqui irrigada é a mesma. É a mesma coisa. A qualidade também dá o mesmo sabor, né? O mesmo sabor. Esse processo aí é o que chama de semear, é? Semear e depois vem plantando. É. Vai plantar agora lá. André, esse processo... É o pós aquele lá, né? Isso. Aquele rapaz ali tava fazendo o quê? Semeando, é? Semeando. Semeando. A gente pega as ramas de batata, a gente semeia e depois vem enterrando para fazer. Vai espalhando ela. Isso, espalhando com cuidado. Aí agora ele vem plantando. Isso aqui é. A parte do plantio. Aqui é a planta falar dessa aqui. É a fase final desse processo todo, né? A fase final do processo da plantação. Que começou arando a terra, né? Começou arando a terra, fazendo a preparação do solo. Agora é só fazer a parte da irrigação e esperar a vontade de Deus. Durante o processo de produção da planta até a colheita, quantas limpas acontece? Geralmente tem um produto que a gente passa no solo, que é onde a gente mata toda a questão de mato que venha nascer, que não seja a rama da batata. Só que eu não Entendi. Gosto de utilizar, eu gosto mais para a parte do manual. Eu sei. A gente dá em torno de 2 limpas que chama o xaxá, né? Xaxá, é. Xaxá batata, jogar sei. Uma terrinha do lado da batata. Com 2 já está pronto. Com 2 está pronto.
E daí então, até esses 6 meses, a gente vai tendo um cuidado especial. Uhum. Cuidado especial que eu digo, olhando se tem algum mato, alguma coisa que possa prejudicar a lavoura, e a gente vai fazendo o processo de limpa. Sei como é. Vai manejando, vai administrando e até colher. Isso.